my subscribers. How are you today? Today I'm not cooking. I'm cutting my pineapple. Pineapple, very big pineapple. Pineapple is rich with vitamin C. My pineapple. Okay. It's good to eat fruit sometime. Bonjour, bandeko nanga. Angola London TV. Loto zolamba te. Toye na recette ya panako. Olá, meus assistentes. Hoje não estamos a cozinhar, mas viemos com a nossa fruta de ananás. A fruta de ananás contém vitamina C. É muito bom. Às vezes também comer uma fruta faz bem à saúde. Se não comer a fruta, também podes comprar o próprio sumo de ananás nas lojas vende. Agora. Vamos cortar a nossa fruta, vamos tirar a casca. Ananás é muito bom, faz bem à saúde. Ok. Vou tirar bem a casca, descascar bem, para depois cortejamos o nosso ananás. Welcome back. So now we cut our pineapple into round. We are cutting. Pineapple, look how it is. Okay, let's continue. Zucata yango rondre unakulatisa talandingiza bien makasi. Kitoko, kitoko, kitoko. Continue com a carta. Só a cortar o ananás em rodela. Vê como é que o ananás está saindo. Que o ananás está a sair.
que acabamos por cortar o nosso ananás. O ananás está aqui. Para ver se corto o último que ficou. O nosso ananás está aqui, como vê, olha o ananás. Agora vamos cortar a nossa coroa está aqui. Nosso ananás está aqui, muito bem. Se é a primeira vez de assistir os nossos vídeos, comente, deixe o seu like, deixe a sua joinha. Sou que zambala libosso talaba vídeo na biso. Sabonné na MET Angola London TV. Tozana ba recette belé lelo tokati fruit ya anana eza vitamine na vitamine C pardon. Bo sabonné massivement. Tika like na yo. Tika commentaire na yo ya mbala sima olingi fruit nini. Lelo toyika kana fruit ya anana. Anana eza bien, bien makasi. Kolia mwa fruit, soko le mwa eloko, mwa fufu. Nasuka, fruit yangoyo. Se a primeira vez, deixa sua joinha. Deixa o seu comentário. Partilhe, por favor. Vem na MET Angola London TV. Temos muitas receitas. Welcome to MET Angola London TV. We have a lot of recipe today. I had a fruit, pineapple fruit is good for vitamin C. Okay, if your first time, like my video, share, please make your comment, and goodbye and enjoy.